Fala pessoal, hoje é domingo dia 28 de julho, e vamos falar do status de escavações do Tatuzão Sul. Se você gosta deste tipo de conteúdo, deixe seu like e ajude no crescimento do canal. Compartilhe a página com seus amigos, ajude a alcançarmos a meta de 5 mil inscritos. O canal Linha 6 Laranja procura sempre trazer notícias em primeira mão e análises técnicas bem elaboradas de fácil compreensão. Voltando ao assunto, conforme já havíamos anunciado, o Tatuzão Sul está escavando na velocidade alta e já atingiu a marca de 300 metros escavados, numa profundidade aproximada de 50 metros. Após partir escavando em direção ao Poço Mato Grosso, o Tatuzão Sul realizou escavações em paralelo aos acessos da estação FAAP Pacaembu. Conforme já ocorreram em outras estações já escavadas, o Tatuzão Sul está próximo do Pão de Açúcar da Avenida Angélica, e muito em breve, chegará no Poço Mato Grosso. E prosseguirá escavando até chegar no seu destino parcial na estação Higienópolis Mackenzie. Até o próximo vídeo!